bem-vindos ao nosso webinar, que vamos abordar aqui um tema bastante interessante, um tema que tem alto impacto no setor sucro energético. É o manejo da maturação. Como o sensoriamento remoto pode impactar ou contribuir de maneira significativa no manejo da maturação? Iremos abordar esse tema aqui. Meu nome é Rafael Santos, sou engenheiro agrônomo, mestre em sistema de produção e sou assessor técnico aqui da NAC Solutions. A NAC Solutions é uma empresa europeia de bastante conceito, presente em mais de 18 países. A NAC Solutions está sediada na Espanha, porém tem presença em toda a América Latina. O último censo, nós temos uma representação de aproximadamente 25% de toda a produção mundial de cana-de-açúcar. Temos esse prazer, né, de dizer que contribuímos de maneira significativa para a agricultura a nível mundial. Na NAC Solutions, nós trabalhamos de maneira intuitiva e bem dinâmica. Nós tratamos aqui de maneira responsiva, de maneira também responsável, todos os dados que nos é concedido. Nós trabalhamos com análises da variabilidade temporal e da variabilidade espacial. O conjunto de toda essa análise dos históricos produtivos de nossa base a nível satelital nos favorece a inserir a inteligência artificial, resultando em produtos que podem ser utilizados na agricultura. Esses produtos têm grande importância, contemplando a significância do aporte dele na produção agrícola. Nós contribuímos de maneira significativa para o aumento da produtividade e também na qualidade da matéria-prima. Esse produto, basicamente, que nós vamos abordar aqui com vocês é maturação. A NAC Solutions tem aproximadamente mais de 15 produtos desenvolvidos e reaplicados nas áreas tanto do manejo agronômico quanto na parte da colheita. Nós estamos relacionados desde o plantio, né, do desenvolvimento da cultura até a hora da colheita. O modelo de maturação, eles nos vem contribuir de maneira positiva e significativa nas análises de pré-colheita, na aplicação de maturador, no manejo da colheita e também na planificação da colheita. Nós vamos aprender um pouco aqui nesse tema que esse produto é bastante interessante e pode ser reaplicado em vários manejos, várias operações agrícolas. Notem que nós estamos explicando apenas um produto, porém esse produto pode ser utilizado em mais de quatro operações agrícolas. É muito importante, interessante, né, a contribuição desse produto para o manejo agrícola. Basicamente, o modelo de maturação, ele entende, né, de acordo com o desenvolvimento fisiológico da planta. Nós sabemos que toda planta, aqui considerando a cana-de-açúcar, ela tem sua fase inicial, logo após o plantio, sua fase de desenvolvimento e a fase de maturação. Nós iremos abordar e fazer um resumo e vamos sintetizar em duas fases: a fase de crescimento vegetativo e a fase de maturação. Aqui na fase de maturação é algo muito importante. Veja que durante o crescimento vegetativo, as folhas da cana estão verdes. Quando ela entra em estado de maturação, as folhas vão perdendo a sua pigmentação. Esse fenômeno nós conseguimos identificar mediante de toda a nossa base e aplicação da inteligência artificial. Podemos classificar esse comportamento da maturação e distribuir eles em índices. Esses índices nos traz sempre a significância de poder determinar quais áreas de um determinado talhão, de um bloco ou de uma fazenda que tenha maior concentração de açúcar. Viu como é interessante? Nós temos aqui essa identificação. Então, com essa divisão desses índices, é possível determinar, né, quais áreas da nossa fazenda, do talhão, tem a maior concentração de açúcar. Então, perceba, os índices variam de 1 a 0, onde os índices de 0,1 e 0,2 concentram a maior proporção de açúcar. Já os índices 0,9 e 1, a cana em si, ela está no início da sua maturação, ou seja, a concentração de açúcar é menor se comparado com índices menores, certo? Então, basicamente, isso nos traz algumas ideias, né? Algumas soluções e algumas atividades que podem ser utilizadas com esse produto. Vimos que esse produto pode ser utilizado para o direcionamento, né, das amostras pré-colheita, também no sequenciamento da colheita. Podemos também identificar quais áreas têm a melhor concentração de açúcar. E é isso que nós vamos explicar um pouco mais para vocês. Dentro do macro espectro, quando nós temos a capacidade de identificar
dentro de uma área ou dentro de um bloco, quais as áreas que têm mais açúcar, é recomendável que faça-se a colheita da área que tem maior concentração de açúcar. Então, é exatamente isso que nós trabalhamos. Tá? A plataforma ela tem essa capacidade de direcionar, né, ao gestor da colheita quais áreas têm a melhor condição para ser colhida e converter toda essa função em açúcar. Nós dizemos sempre, né, que nós trabalhamos com uma rota do açúcar. Podemos identificar e direcionar a frente de colheita para áreas que têm maior concentração de açúcar. Então, com isso, olha como funciona os nossos modelos. Nós temos aqui o comportamento da colheita em função dos índices de maturação. Veja bem, quando nós pegamos o histórico, né, quando nós temos, melhor dizendo, o histórico, o conhecimento, todo o histórico produtivo em função dos anos, nós conseguimos determinar qual é o potencial máximo de produção, tanto de TCH quanto toneladas de açúcar por hectare. Então, percebam que nós conseguimos determinar, né, e alavancar os índices, né, os índices de maturação, e em função desses índices de maturação, determinar qual é o ótimo, ou melhor dizendo, qual o potencial máximo de produção de açúcar para essas áreas, tá? Então, muito bem, vejam aqui que eu tenho uma variação, né, dos índices de maturação, e tenho também a variação nas toneladas de açúcar por hectare. Então, vejam que aqui eu tenho uma sequência de colheita. A sequência de colheita, né, ou melhor dizendo, quanto mais madura esteja a cana, maior concentração de açúcar vai estar contido nela. Então, perceba que aqui os valores de 0,15 até o 0,4 são os melhores valores para concentração de açúcar. Consequentemente, nós podemos determinar uma curva, né, que é a curva potencial. Qual o potencial máximo de açúcar em função de todo o nosso processamento que uma determinada empresa ou uma determinada instituição pode ter, tá? Então, isso nós determinamos, assim, em função do comportamento, né, do índice de maturação em função das toneladas de açúcar por hectare. E, com isso, podemos determinar em quais índices eu vou ter a maior conversão de açúcar. Então, imagine vocês aí tendo essa análise por talhão, por bloco de colheita e por fazenda. Então, com isso, a gente já pode chegar a uma pequena conclusão que, portanto, os índices de ponto 15 a ponto 4 são os melhores índices em função de quê? Da conversão de açúcar. Quando a colheita, né, é realizada nos talhões, nos blocos, são realizadas com os índices de ponto 15 a ponto 4, o potencial de açúcar chega a 13 toneladas, tá? Caso contrário, se a colheita é realizada nos índices 0,5 até o 0,9, os valores de açúcar, ou seja, de toneladas de açúcar por hectare, são menores. Então, recomendamos sempre que a colheita seja realizada nos melhores índices que concentram os maiores valores de açúcar. Com isso, podemos determinar algumas prioridades da colheita, né? São sugestões que nós passamos para nossos clientes. Toda área que tiver índice de ponto de 0 até ponto 2, nós consideramos que essas áreas são áreas com alta prioridade de colheita. Se não realiza a colheita nessas prioridades altas, pode haver que inversão do açúcar, né? Inversão da sacarose. Já a prioridade média está em torno de 0,25 a 0,5. Quando nós analisamos essa prioridade média, ou seja, nós temos aqui os valores que ainda está dentro do padrão aceitável. Agora, se a colheita é realizada nos índices de 0,5 até o 0,9, os valores de açúcar, ou seja, a concentração de açúcar, ou melhor dizendo, a produtividade de açúcar por hectare, ou melhor dizendo, as toneladas de açúcar por hectare são mais baixos, tá? Então, aqui nós temos a diferença de aproximadamente 2 toneladas, tá? Em só você obedecer o modelo de índice de maturação. Esse índice de maturação, ele é treinado e ele é realizado com os dados da própria empresa, tá? Então, o modelo de maturação, os índices de maturação, eles são os mesmos, porém, o comportamento de cada índice vai estar em função do manejo da própria empresa, tá? Então, muito importante esse modelo no dimensionamento, né, ou no direcionamento da colheita. Então, a gente já viu que o modelo de maturação, ele pode ser aplicado tanto, né, para
para otimização da sequência de colheita, ele pode ser utilizado para identificação das áreas que concentram mais açúcar e também pode ser utilizado para amostragens pré-colheita. Percebam, sempre, em alguns casos, algumas empresas utilizam muitas amostragens pré-colheita. As amostragens pré-colheita vêm como um modelo de um mecanismo, uma atividade de segurança, que um talhão vai ser colhido com altos desempenhos de ATR, ou melhor dizendo, de açúcar, certo? Então, nós recomendamos que as análises pré-colheitas elas sejam realizadas sempre nos índices potenciais para a maturação, certo? Aqui nós fazemos a amostragem recomendada para que vocês possam ter uma ideia do quanto essa cana ou essa propriedade, esse talhão, vai ter rendimento de açúcar. Quando nós analisamos índices inferiores, que a cana está no início de maturação, esse fator aqui é muito importante para a gente determinar qual a dose de maturador e qual a janela, né, que vai ser utilizado para essa área. É muito importante entendermos esse modelo, certo? Então, gostaria aqui já trazer para vocês, para não ser muito cansativo, uma aplicação prática dentro da plataforma. Então, vamos lá explicar para vocês como nós podemos direcionar esse modelo já aqui em uma atividade prática. Percebam que a plataforma ela é bem dinâmica, bem intuitiva, ela é de fácil utilização e quando é reaplicado esses modelos, nós temos toda uma base específica que auxilia, né, a pessoa que vai utilizar e que possa ter um melhor controle, né, uma melhor utilização. Ó, de maneira rapidinha aqui, explicar para vocês, nós temos mais de 15 produtos, como eu falei para vocês, e são divididos em quatro grandes fases. Nós temos o setor o setor hídrico, né? Esse setor hídrico, basicamente, nós consideramos aqui algumas atividades, que é o balanço hídrico, nós temos essa condição de montar o balanço hídrico, o conteúdo de água, né? A evapotranspiração, a evolução hídrica, toda a parte hídrica nós determinando esse modelo. Nós temos aqui o setor de desenvolvimento vegetativo, né? Que está relacionado a essas variáveis de crescimento fisiológico da cana, nós temos modelo de biomassa, clorofila, nós temos todas as bases específicas, anomalias, consumo de nitrogênio, qual a quantidade de nitrogênio ideal, né, para o desenvolvimento da cana. E agora nós vamos aqui para a maturação. Veja que o modelo de maturação, como eu expliquei para vocês posteriormente, ele tem essa principal característica, poder direcionar quais áreas da minha fazenda, do meu bloco de colheita, estão aptas para a colheita. Tá? Então percebam bem, aqui eu tenho um bloco de colheita e que eu tenho esse seguinte comportamento. Vejam que, como eu falei para vocês anteriormente, os índices variam de 1 até 0. Né? Então, os valores que eu tenho maior concentração de açúcar está em torno de 0,2 e 0,1, né? Consequentemente, aqui do 0,4 e 0,3. Na análise que eu expliquei para vocês, os melhores desempenhos em função de rendimento de açúcar estão nos índices de 0,4 até o 0,2. Certo? Então, vejam, aqui nós temos uma área, né, um bloco, e esse bloco de colheita nós temos os extremos que praticamente está com bom desenvolvimento, né, estão maduros, porém, eu tenho uma área aqui que ela está ainda em desenvolvimento, ele está arrancando aqui para o 0,7. Percebam que essa área aqui, por exemplo, eu vou citar para vocês, é uma área que muitas vezes, né, o setor de colheita tem dúvida. Ah, por onde vamos iniciar a colheita? E nessa dúvida entra o que? As análises de pré-colheita, certo? Então, aqui na própria plataforma, você tem a capacidade de direcionar em um determinado talhão os pontos de amostragens, tá? Então, segundo a proporção que é ministrada pelo desenvolvimento agrícola, ou agronômico, melhor dizendo, você pode locar os pontos para fazer as análises pré-colheita, tá? Então, você pode colocar aqui o nome de cada ponto, pode salvar esses pontos e mandar diretamente para o aplicativo. Nós temos um aplicativo, tá? Então, esse aplicativo, a equipe de trabalho que for no campo já vai pegar as coordenadas geográficas e diretamente no ponto e tirar todas as amostras e enviar para o laboratório, tá? É uma das principais utilidades desse modelo. Então, a pergunta é o seguinte: por onde iniciar a colheita, né? Então, geralmente, o departamento, o setor de colheita, ele já tem bem definido onde realizar, né, a colheita.
Então, por exemplo, dá-se a prioridade sempre para as áreas que estão mais maduras. Então, é sempre isso, a plataforma vem para dar esse apoio, te direcionar como pode realizar essa maturação. Uma coisa muito importante que eu gostaria de explicar para vocês, que, por exemplo, o modelo de maturação, ele tem bastante relação com o conteúdo de água. Nós temos um conteúdo de água aqui que ele mede a quantidade de, o volume, melhor dizendo, de água por centímetro quadrado da folha. Então, percebam, esse é um grande diferencial. Nós temos aqui os volumes de água e eu percebo aqui que tem uma base. Tá? Então, para mim ter uma noção, as áreas que eu tenho maior maturação geralmente têm um menor conteúdo de água. Certo? Então, com isso, para quem maneja a irrigação, o conteúdo de água é um marco diferencial. Por exemplo, nós podemos ver aqui, nós temos aqui a curva. Essa curva ótima, nós desenvolvemos exatamente para ajudar o desenvolvimento agronômico, né? Que sempre necessita saber como está o desenvolvimento vegetativo desse talhão, dessa fazenda. Então, percebam que aqui em verde tem uma curva ótima. Lembra que essa curva ótima aí é o resultado da análise do histórico dessa propriedade. Então, nós temos histórico dessa propriedade, tem 4 anos de histórico, nós realizamos todo o processamento, a análise que é aplicada dentro dela, e nós temos aqui a curva ótima. Essa curva ótima, ela determina o potencial máximo produtivo desse talhão. Então, perceba aqui, ó, que esses pontos azuis são o ciclo atual. Então, nesse talhão, para as condições de hoje, né, ele tem um alto desempenho agronômico, ou seja, o desenvolvimento vegetativo está superior à linha, à curva ótima. Possivelmente esse talhão aqui vai chegar na produtividade estimada que essa empresa tem, tá? Então é algo muito importante, esses modelos vêm para auxiliar-nos, tá? Uma direção de como vai o desenvolvimento, né, sobre essa área. Então, exatamente esse produto aqui é muito importante, vem para direcionar dentro de uma determinada propriedade, de um bloco, né, de uma fazenda, quais são as áreas que eu tenho mais concentração de açúcar. Por exemplo, nesse bloco aqui, as áreas que eu tenho maior concentração de açúcar são os extremos. Isso me ajuda muito na logística. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado, né, do nosso modelo de maturação. Nós temos também outros modelos para explicar para vocês. Quem sabe no próximo webinar nós podemos trazer temas como irrigação, o manejo da irrigação, o manejo da adubação. Então, nós estamos aqui para ajudá-los, tá? Então, fiquem muito à vontade, vou deixar aqui o nosso contato. Entre em contato conosco, peça uma prova de conceito. Nós podemos fazer estudos de caso, tá? Nós podemos fazer umas análises sobre todo a evolução produtiva da propriedade. Podemos aplicar alguns modelos, né, e explicar para vocês qual é uma das principais utilizações e utilidades da plataforma Naxology. Muito obrigado e conte conosco.